Inaugura neste dia 13 de agosto, no residencial Jardim dos Lagos, o projeto Plantão de Esperança. O projeto social visa atender crianças e adolescentes de até 15 anos de idade. O desejo no nosso coração de ter um local para ensinar as crianças era muito grande. E assim, a gente queria apenas um local para a gente poder ensinar a palavra de Deus. Mas Deus deu algo muito maior para a gente, que é esse local aqui, que é esse projeto, né, onde vai ter várias coisas, né, para nossas crianças. Nós ficamos 1 ano e 3 meses ensinando eles assim, a palavra de Deus, né, embaixo de uma lona. Né. Levávamos todo sábado as cadeiras, a lona, instalava e ali a gente passava um momento com eles. E era muito, muito bacana mesmo, porque eles iam, né, eles queriam estar ali com a gente para aprender, aí a gente levava lanche, às vezes também tinha sorteio de brinde. A ideia do projeto veio de duas pessoas da igreja, né? Duas pessoas, a nossa tesoureira e o pastor Júlio. Eles tiveram a ideia de alugar o prédio e aí assim, no começo, como eu te falei, era só, né, o prédio. Só que daí a nossa liderança maior, né, a nossa equipe de São Paulo, decidiu por ser esse o projeto, né? Atender com reforço escolar, com... vamos ter, provavelmente a gente vai ter até médicos também atendendo aqui, né? E aula de reforço, aula de jiu-jitsu. O projeto iniciou na Igreja Adventista da Promessa. No começo, chegou a ser realizado com muito improviso e esforço. Agora vai poder contar com uma estrutura física bem equipada, com auditório, salas de aulas, cozinha e banheiros. Fonte de contribuição de vários parceiros que acreditam no projeto. Nós não recebemos nenhuma ajuda do poder público, é um projeto independente de voluntários. Então, se você que está nos assistindo nesse momento se sensibilizou com esse projeto e quiser também ser um contribuinte, ser um colaborador, o projeto ele é um projeto registrado, tem conta bancária, CNPJ, é coisa séria. E nós faremos mensalmente a prestação de contas para todos aqueles que são contribuintes do projeto, tomar conhecimento do que foi arrecadado e de que forma está sendo investido os recursos arrecadados. Hoje nós temos uma conta na Sicoob, agência 3271, conta corrente 120.837, dígito 3, a agência Quirino Rolim de Moura, 3271. E se você quiser contribuir, nessa conta nós recebemos doação. Serão vários atendimentos, exclusivo para crianças de baixa renda. Os interessados a participar do projeto podem procurar a sede. A capacidade é de 60 alunos. Convidar os profissionais, seja ele da área da saúde, médico, dentista, professor. De repente você tem lá, durante a semana, 2 horas do seu tempo que você pode doar para esse projeto. É só vir aqui. Na sede do projeto, que com certeza você será muito bem recebido e será agendado um horário para que você possa então disponibilizar um período do seu tempo para poder ajudar essas crianças aí, que hoje a nossa meta, 60 crianças, sendo que já temos 52 inscritas já para o início do projeto.